Eu sou de fogo de Deus, vem do coração do Pai amado, Alfa e Ômega. Neste dia eu sou o conceito imaculado, expressão onde quer que vá, sou cheio de alegria, pois agora eu sou a plena expressão do amor divino. Minha amada presença do eu sou, salvo agora no âmago, Deus passivo sobre o fogo de Deus, que a sua pureza, integridade e amor seja manifestado onde quer que esteja, hoje e sempre. Eu sou o sopro fogo de Deus, que vem do coração dos bens amados, Alfa e Ômega. Neste dia eu sou, conceito imaculado, expressão de que vá, sou cheio de alegria, e agora eu sou a plena expressão do amor divino. Minha amada presença de eu sou, será um guarda no âmago, do expansivo sopro fogo de Deus, a sua presença, integridade e amor, seja manifestado onde quer que esteja, hoje e sempre. Eu sou. O sopro fogo de Deus, que vem do coração dos bens amados, Alfa e Ômega. Neste dia eu sou, conceito imaculado, expressão de onde quer que vá, cheio de alegria, pois agora eu sou a plena expressão do amor divino. Minha amada presença eu sou, será uma hora no âmago, despacito sopro fogo de Deus, que a sua pureza, integridade e amor seja manifestado onde quer que esteja, hoje e sempre. Aceito que isto manifeste agora completo poder. Eu sou esta manifestação imediata de completo poder. Eu sou, a vida de Deus expressando perfeição, de todas as maneiras e cada instante. Isto que invoco para mim mesmo. Invoco também para todo homem, mulher e criança neste planeta. E com toda a fé eu sinto consciente manifesto. E com toda a fé eu sinto consciente manifesto. E com toda a fé eu sinto consciente manifesto. Aqui agora compreendo poder eternamente manter omnipotentemente ativo com a tua expansão e emergindo o mundo inteiro até que todos tenham ascendido totalmente na luz e sejam livres. Amado eu sou. Em nome da amada, poderosa e triunfante presença de Deus, eu sou em mim, da poderosa presença de eu sou, e do santo que os pessoal, dos guardiões da chama, dos portadores de luz do mundo e de todos que estão destinados a ascender nesta vida. Pelo poder magnético do fogo sagrado, vestido da chama de trina que arde no meu coração, eu invoco os amados e poderosos, a estreia e pureza, Arcanjo Gabriel e Esperança. O amado Serapis Bey, os serafins e querubins de Deus. O amado Lanel, todo o espírito da grande fraternidade branca e a mãe do mundo, a vida alimentar do fogo, do ar, da água e da terra, para que coloquem os seus anéis e espadas cósmicos de chama azul dentro, através e em torno. Os meus quatro corpos inferiores, do meu sítio eletrônico, do meu chakra do coração, e de todos os meus chakras, de toda a minha consciência, do meu ser e do meu mundo. Desprende-me e liberta-me. De tudo o que esteja abaixo da perfeição divina e do cumprimento do meu plano divino. Oh, amada estrela que aparece em Deus, aparece aqui à vista de todos, montada divina, resplandecendo a nela espadas ao fogor. Vem responder ao meu chamado. Envolve todos e tem anel de espadas ou fogão, brilha e leva este deles. Liberta-se de mim do que é insucesso, caso se esforce e leva essas almas, dá-se de baixo do amor infinito, brilha de misericórdia no céu. Vem responda a minha chamada, envolve todos e tem anel de espadas ou fogão, brilha e leva este deles. Anel de espada da estrela de fogão e agora, responda ao branco azul, profica me céu, levando contigo medo e dúvida, refere-se bem e boa vontade. Vem responda a minha chamada. Envolve-te Sousa tem anel. Anel espadas no fogo. Brilha leve e enche de luz. Oh amada, a estrela que aparece de Deus. Aparece aqui a vista de todos. Montados divinas resplandecendo. Anel espadas no fogo. Vem responda a minha chamada. Envolve-te Sousa tem anel. Anel espadas no fogo. A jovem de leve e enche de luz. Liberta-te de vento que é insensato. Caso força leva-se as almas. Dá-se embaixo de mora ferida. Que brilha-se no
cobrindo de misericórdia no céu. Vem a espada meio queimada. Vamos todos até o leão. Dá-lhe espada do fogão. A jovem leva em chinês. Leão, espada, dá-lhe escreve fogo agora. A espada branca passou para ficar me sendo. Vando com 30 mil de dúvida. Faz a bem a boa vontade. Vem a espada meio queimada. Vem a espada meio chamada. E vamos todos até o leão. Dá-lhe espada do fogão. A jovem leva em chinês. Ó amada, a escreve que a presença de Deus. Aparece aqui a vista de todos. Vontade de vida, responde sendo. Anel, espada do fogão. Vem responder a uma chamada. E vamos todos dizer não. Dá-lhe espadas ao fogão, os homens levem as filhas. Liberte-se de vida, que é insensato. Graças fora, leve-se as almas. Deixe-se mais de morte infinita. Brinde-me, se acorda no céu. Vem responder a uma chamada. E vamos todos dizer não. Dá-lhe espadas ao fogão, os homens levem as filhas. Dá-lhe espadas a ser estreia. Fogão agora, responde ao branco azul. Mas fica-me ser, levando contigo medo e dúvida. Fala-se a bem, boa vontade. Vem responder a uma chamada. E vamos todos dizer não. Dá-lhe espadas ao fogão, os homens levem as filhas. Oh amada estrela que aparece Deus, aparece aqui a vista de todos, vontades de vida resplandecente, anel espadas do fogão, vem responde a minha chamada, envolve sua senhora, anel espadas do fogão, brilha leve e enche-lhes. E para te dizer que é insensato, que é se faz a lava sua alma, estética, para se molhar infinito, que brilha música do sol. Vem responde a minha chamada, envolve sua senhora, anel espadas do fogão, brilha leve e enche-lhes. Anel espadas da estrela de fogão agora, responde ao branco azul, para ficar no ser, manda contigo em meio de dúvida. Prepara-te bem, boa vontade. Vem responder a minha chamada, em volta do seu ser, olha as espadas do fogão, brilha lá, enche luz. Oh, amada, a estrela que aparece de Deus, já aparece aqui, vista em todas as vontades das pedras, respondendo, não as espadas do fogão. Vem responder a minha chamada, em volta do seu ser, olha as espadas do fogão, os homens levam enche luz. E bate-se a vida, quem se sabe, que as espadas levam-se a vontade, as mãos no mundo infinito, brilha-me esse coração. Vem responder a minha chamada, em volta do seu ser, olha as espadas do fogão, os homens levam enche luz. Anel espada da estreia fulgura agora, responde ao branco azul, para ficar na cera. Levanta contigo meio de dúvida, faz a bem, boa vontade. Vem responde a minha chamada, em volta do seu ser, olha as espadas do fogão, as jovens levam enche luz. Ó amada, a estreia que aparece de Deus, aparece aqui a vista de todos, a vontade de espinhas, vontade de vida, responde sempre. Anel espadas do fogão. Vem responde a minha chamada, em volta do seu ser, olha as espadas do fogão, anel espadas do fogão, os homens levam enche luz. Perto da vida de quem tem sucesso, quem é sensato, conhece fora da lava, seus almas, tem um braço humano infinito, que brilha na misericórdia do céu. Vem responde a minha chamada, em volta do céu, olha as espadas do fogão, os homens levam enche luz. Anel as espadas da estreia fogão agora, mas responde ao branco azul, para ficar macero, levanta contigo meio de dúvida, faz a bem, boa vontade. Vem responde a minha chamada, em volta do céu, olha as espadas do fogão, os homens levam enche luz. Oh, amada, a estrela que aparece de Deus, já aparece aqui, vista em todas as mortadas de vida, resplandecente, anel as espadas do fogão. Vem responde a minha chamada, em volta do céu, olha as espadas do fogão, brilha leve e enche luz. Liberte-se da vida, quem se sabe, cai-se fora da lava, seus almas, tem um amor infinito, que brilha na escola do céu. Vem responde a minha chamada, em volta do céu, olha as espadas do fogão, brilha leve e enche luz. Anel as espadas da estrela de fogão agora, responde ao branco azul, para ficar no céu, olha contigo, meio de dúvida, para a pé, boa vontade. Vem responde a minha chamada, em volta do céu, olha as espadas do fogão, brilha leve e enche luz. Amada, a estrela que aparece de Deus, já aparece aqui em vista de todos, em volta do céu, divina, responde sempre, olha as espadas do fogão. Vem responde a minha chamada, em volta do céu, olha as espadas do fogão, a jovem leva enche luz. Liberte-se da vida, que é sensato, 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 que Vem responde a minha chamada, em volta do Senhor, olha as espadas do fogão, os homens levam e enchem luz. Liberte-se de vida, quem se sente, caixa, vários levam-se as almas, tens de baixo, mora finito, que brisa, misericórdia no céu. Vem responde a minha chamada, em volta do Senhor, olha as espadas do fogão, os homens levam e enchem luz. Anel as espadas da estreia fogão agora, responde ao branco azul, para ficar no céu, levante contigo, medo e dúvida, não levarás a pé, por vontade. Vem responde a minha chamada, em volta do Senhor, olha as espadas do fogão, os homens levam e enchem luz. E com toda a fé, eu sinto conscientemente que se manifeste, se manifeste, se manifeste. E com toda a fé, eu sinto conscientemente que se manifeste, se manifeste, se manifeste. E com toda a fé, eu sinto conscientemente que se manifeste, se manifeste, se manifeste. Aqui agora compreendo poder eternamente mantido, aumentando mentalmente, contendo a expansão e aprendendo a mão eterna, até que todos tenham ascendido totalmente na luz e sejam livres. Amado Sul, amado Sul, amado Sul.
Sarà fatti, oh, sarà mattina maya, la vai, trim, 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 trim. Con toda a fé, eu sinto que o sentimento se manifesta, se manifesta, se manifesta. E com toda a fé, sinto que o sentimento se manifesta, se manifesta, se manifesta. E com toda a fé, sinto que o sentimento se manifesta, se manifesta, se manifesta. Aqui, agora, com o poder de eternamente manter uma manipulativa contém a expressão da presença da mente eterna, até que todos tenham sido totalmente na luz e sejam livres. Amado Sul, meu amado Sul, amado Sul. Om mai hrimi krimi sham Om hom mai krimi shrimi haum Om hom nari miri shrimi haum Om namaya om krim namaya shrim Om namaya hom krim namayam shrim Om namaya hom krim namayam shrim Om hom namaya hom so kukuma kosu Om namaya sam so su samasu Om namaya hom su samasu Om Yam Namaya, Om Haim Krim Shlamaya Viksha Krim Om Haim Namaya, Om Haim Krim Shrim Namaya Sim Krim Om Namaya Kram Namaya Skrama Krim Krim Om Ram Namaya, Om Shrim Namaya Him Om Nama, Om Ram Namaya, Om Krim Namaya Krim Om Ram Namaya, Om Krim Namaya Krim Om Vam Namaya, Om Krim Namaya Glom Om Vam Namaya Om Krim Namaya Grom Om Vam Namaya Om Krim Namaya Grom Om Haim Namaya Om Haim Namaya Haim Om Haim Namaya Om Haim Namaya Haim Om Haim Namaya Om Haim Namaya Haim Jai Durga Laisi Saravatsi Jai Java Mata Zai Javan Mata Man Pasi Japa Mata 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 Om Mata Sri Mata Okri Mata Drujira Ma E com toda a fé, sinto que o sentimento se manifesta, manifesta, manifesta. E com toda a fé, sinto que o sentimento se manifesta, manifesta, manifesta. E com toda a fé, sinto que o sentimento se manifesta, manifesta, manifesta. Aqui agora compreendo poder eternamente mantido. Omnipotente mente ativa contém a expansão e abrangendo o mundo inteiro, até que todos tenham sido totalmente na luz e sejam livres. Amado eu sou, meu amado eu sou, amado eu sou.